Como zoar alguém que esteja com o celular na mão? Vai dar um tapa na mão do cara, velho. Só nos pipoco. As pipocada. Curtindo a paisagem. Ai, velho, o cara, não sei se o cara vai assistir esse vídeo ou não. Não sei se o cara se inscreveu ou não. Mas o cara comentou bem assim: velho, que inveja de você. Aqui em São Paulo a gente não pode fazer isso não, velho. Por quê, velho? O cara andando assim de boa, velho, curtindo a paisagem. É, velho, diferença do Paraná para Santa Catarina. Quer dizer, diferença do Paraná para São Paulo. Andar numa boa. Olha que caminhonetinha linda, velho. Uau, uau, uau. Oficialmente, se eu não furou o sinal. Nossa, que bomba, velho. 3-1. O racha do século. Ui, R6N. Nada contra os R6N. São pôneizinhos, são. Olha. Pono maquiavélico, velho. Um dia pega um Celta, outro dia pega um Uno maquiavélico. Um R6N mão de pena, tá bom? Nem deu pisca, né, ô coqueiro? Vai chover.
Fala, meu filho, eu sou o radar, né, tio? Olha, olha a cagada! Qual que é o meu canal? Não é? É isso aí! Vai aparecer lá, velho! Valeu! Falou! Aí, ó, velho! Quanto é inscrito? Ai, que emoção! Fala que é isso que tu não conhece o canal? Você tem que perguntar, né? Ah, coisa da vida, isso aí que dá alegria. É coisa linda de se ver, moleque. Ai, que emoção muito grande.